פרשת לך לך. ניסיוד הפרשה, קפיטולודו, זה ורסיקולודו, זה תורת דיס אסי. השם, אבינסוע אברהם, מידיס. ועזך לך לך, בוא נווה עם בורד, סוי לוגר, סוי הפטרי, סוי כזה. ועזך לגוי גדול. יופרד אבוסי ומנסאום גרנג'י. פרסנטינסטונקי. Vei Ebrahá, e logo depois fecha de novo o versículo, Vei Ebrahá, e você terá benção. Então, por que a Torá, diz o Benishai no seu livro Adere Teliau, por que a Torá repetiu o verbo ou a palavra vou te abençoar? Já disse no começo, Vavare Para que repete, E ainda, além de repetir, a Torá interrompeu essas duas palavras. Justamente como una tercera. De, vaga de la semeja. Va al tercer un hombre. En el tercer su Porque. Justamente. A torar dos veces. Verajá para Abraham. Y. vaga de la semeja. Hasta en el medio. Y él explica. Que lo siguiente. Él explica eso. basado En la Gemara Ta'anit. Que la Gemara Ta'anit. Oito. Ve. La dice lo siguiente. En la Llorá. El abedabar. Hasta muy mina La berajá, A bênção e a abundância se opõem em coisas que estão ocultas do olho. Quando fica muito exposto, então existe o conceito de Ainará. Então, quando você vê uma pessoa que fica muito famoso, e ele fica muito, seus bens muito visíveis e tudo mais, pode ser que realmente isso vai provocar que ele traga, traga uma, um prejuízo para ele. Por quê? Porque as pessoas têm Ainará. Por outro lado, uma pessoa que não é conhecida. Mesmo que ele tenha muitos, muitos bens, ninguém sabe. Então, Abrahad é mais abundante. Assim, assim se entende da Gemara Maseret Tani que Abrahad pousa sobre coisas que estão ocultas. Então, a partir daí explica o Ben Isha, e Vou te explicar o versículo. Bavar quando a Torá disse, veshalei bavar echad, vou te abençoar com riqueza. Depois a Torá diz, vaga a la shemehach, promete para Abraam, vou enaltecer nome. E automaticamente você vai ficar importante. Você vai ficar importante e famoso. Então, essas duas coisas podem provocar a inará. Por isso, vem depois a Torá e fecha, vem a Shem e diz para Abraão: Para você não vai atingir o a inará. E para você só vai ter, ao contrário, acima da natureza, apenas benção. Apenas braja Então, quer dizer que a brahá de Abraão era completa. Braja, Cabot, en un su nombre, todo el mundo conocido y, mesmo así, no va a ser atingido por Ainara. Este era el complemento de Abraja de Abraham vino. Interesante este Benishrah en de Pasamos para el próximo, no finalzinho de Abraja. A Torah, Hashem, antes de ordenar para Abraham hacer a Milá, dice, Hashem dice para él: Y ve y en el capítulo 17, versículo 5. Veloicareo Shimcha Abraham, vosotros se llamado de Abraham. Veía Shimcha Abraham, acrescentó una letra G. E. Abraham era llamado de Abraham. Acrescentó G, e diciendo, que Abraham goíme de Ticha. Te lo coloquei como pai de todas as nações. Dice Agmaré Nedarim, 32. Dice Agmaré Nedarim o seguinte: Ama Rabbi, amar Rami Bar Abba. Quetivo Abraham o que tib Abraham, Abraham. ¿Cuál Con la diferencia entre Abraham y e Abraham? El valor numérico de la palabra Abraham es 243. ¿Cierto? El es 200, el meme es 40, el bet es 3. 243. Cuando usted acrecenta el g, cuando Hashem acrecenta un um g, queda Abraham. Entonces ahora es 248, más 5. Então, no começo, diz Rabia, Rami Barava, se si, traz o Talmud em Nedarim 32b. Então, Abraão, no começo, ele dominava e governava sobre 243 membros e órgãos. E depois sobre 248. Nós sabemos que a pessoa tem 248 órgãos membros. E quais são esses cinco que ficou só para depois do de um Milá, depois dele fazer a circuncisão? Diz a Gemara, lá em Maserget Nedarim 32, os dois olhos, os dois ouvidos, e o órgão genital masculino. Quer dizer o seguinte: que então, pergunta o Benishai e diz o seguinte: eu não entendo no seu livro Beni Oyadá sobre Maserget Nedarim. Abraham vinha era Tzadik, e Hashem escolheu ele desde criança. Então, como. ¿Cómo se puede decir que Abraham no dominaba los instintos, de, inclusive esos cinco miembros acrescentados posteriormente? Entonces dice así, eh, voy a explicar esto conforme a la explicación que, que de Durran, que dice lo siguiente, ¿cuál es la diferencia entre esos cinco miembros a los otros? Esos cinco miembros, a la persona es difícil dominar, porque él ve... Sin pensar. Él abre los ojos. Él no consigue. ¿Cómo consigue dominar los ojos? Oír. Él escucha. Alguien ve y habla. escuta, Queriendo o no, usted está escuchando. Para la persona no conseguir, para la persona conseguir dominar esos miembros, la persona tiene que ir contra su naturaleza. Después de Amilá, Abraham consigue. Tiene ese poder de inclusive asegurar E tentar dominar esses cinco membros. E usá-los apenas para mitzvot. Não para ver coisas que são proibidas. E nem ouvir coisas que são proibidas. E claro, não ter relações proibidas. Então, tá certo? Isso que diz o pasuk, Levavó. Matzatat levavó ne lefaneja. A gente disse isso na Reza Todo Dia. Significa, levavó, você encontrou o seu coração. Mas está em plural, porque não está escrito libo. Levavó significa que abraham Abinu servia a Shem com os dois instintos. Instinto Ruin, etc. o instinto Yetziratov. Os grandes tzadikim conseguem trabalhar a Shem com os dois instintos. Ou seja, não só que eles do, dobram o do, Perdão, se ajudam com o Yetziratov, mas que o Yetzirará ajuda a eles a servir a Shem. Então, por isso a gente diz, sobre 243 membros antes da Mila ele já conseguia isto que inclusive servirá a Shem com o Ará, em relação ao hein, braço, perna, todo o corpo, 243 membros. Porém, sobre os outros cinco, só conseguiu ter esse domínio absoluto, que inclusive o Yetzirará se subjugue ao Yetziratov, só depois do Brit Milá. E esse, nós, como filhos de Abraham e descendentes de Abraham, temos esse poder e temos essa condição. Esta é a mitzvah de Milá, que envolve o corpo inteiro da pessoa. Shabbat shalom.